Penitele autoriza professor contratado a manifestação e a jardim 5 de maio. Baseada na lei número ida para Rihun Ruanen e artigo 12, cidadão Roto Bele Halo manifestação, mas bem, e artigo 5, né, bando ato Halo manifestação e a fato em público, Sira. Também, né, comando Penetele município de Lila autoriza professores contratados Sira Halo manifestação e a Jardim 5 de maio, onde muda fale ba Jardim Bezerra Habibi. Kita rekataka 5 Jardim 5 de maio né fatin público depois basic mo suporto dili antau ita la bele autorize sira para sira fatin ne ba e ita bele muda fal sira mai ha ia fatin bezi a bibi ne fatin luan e sira bele hato ser nia manifestação sira hato ser nia abizu preview maya komando e komando halo koordinasaun tekniko sira e depois oi loro ita bele sira bele realize ser nia manifestação Pirsenya pedirunya atau maya komando sirauza oin loron oin ini ane para sirabel atau sirne manifestasau. Ia fulan dezembro tina rihun rua rolo sentolo, Ministério de Educação, la estende professor contratado e a território nacional a motu krihun ida resen. Antes halo manifestação, professor sirane halo bebeik ona protesta ba Ministério de Educação, mas be Ministério de Educação la bela estende sirania contrato, tamba la preense ingressos especial. João Carlos Tomás Soares, GMN.